pai. Perdão, meu pai. Retira-te. Mas, pai... Meu tio, Teresa, aqui não é lugar para desabafos. Vinde comigo. Eu não saio do lado do meu filho. Só um minuto, meu tio, por favor. Teresa, acompanha-nos. Rosália, leva café para as visitas no velório. Eu levei agorinho, Baltazar. Leva de novo. E tu, Zuza, acompanha tua mãe, anda. Muito bem. Aqui tereis privacidade. Conversai e aparai vossas arestas, longe dos olhares curiosos. Eu estarei lá fora à espera, caso precises de algo. Meu pai, eu peço apenas que me perdoe. Nunca! Jamais, está me ouvindo? Jamais te perdoarei. Carregarás a minha condenação até o fim dos teus dias. Deixaste a honra da minha família. Acabaste com o meu sonho de ser recebido na alta sociedade. Mas o pior, o mais imperdoável de tudo isso, é que mataste o teu irmão. Não. Joaquim é que deu cabo da própria vida. Como te atreves? Com sua crueldade, intransigência e violência desmedida, Joaquim semeou o caminho da própria morte. Meu filho foi assassinado. Porque tentou matar Simão. Nunca mais te atrevas a pronunciar o nome deste cão dentro da minha casa! Pai, eu peço apenas que me perdoe. Acabaste de perder um filho. Vais querer perder uma filha também? Amanhã vamos enterrar. Quanto ao teu destino, resolvemos depois.